A gente é parceiro até o final. Aí aí assim vai. Eita, já começou. Ai, ai. Leg. Leg, travou aí. Ah, eita, já tem cara tacando bolinha de neve em mim. Já tem briga. Eu não morri não. Eu disse, o senhor mudou o povo. Tô vivaço. Pô, tem como chegar lá em cima? Ah, eu acabei de me matar. Não. Burrice. Assistiu. Eita, entrei. Cheguei. Gilo. Ué. Pega isso aqui. Agora eu ganhei, meu cedo. Boa. Se você olhar aqui na minha... Nossa. Eu tenho uma Ender Pearl. Tem outro baú nesse mapa? Não sei. Tem. Aí eu só queria falar aqui que... Nada não. Tá fazendo o seguinte. Ó, eu ganhei uma Ender Pearl aqui. Eu tenho 13 bull, mas quantas flechas eu tenho? Não sei! Nenhuma. Que bosta. Então vamos pra lá. Eu quero saber que isso... Ah, eu buguei. Vem aqui. Não vem, né? Foi um. É nóis. Não, é engraçado que eu aperto. Ah, mano. Vou começar. Aí, Mesquita, sabe o que é engraçado? Eu aperto pra baixar, aí sabe o que aparece? O quê? Naruto Online. Eu morri. Eu vou jogar sério, mano. Vai, Pedro, confio em ti. Eu morri também já. Ué. Agora vai, hein. Eu acredito. 4, meu esquito, 4. 4 da sorte. Entrei aqui, 4 vai dar sorte. Eu acredito, hein. Tô baixando. Eu tô no cantinho do castigo. Vai dar sorte. Vamos lá, Pedro. A gente tem que se encontrar na mesma ilha, cara. Sim. Eu vou ganhar agora eu vou ganhar. Confio. Vamos lá. Eu caí, meu Deus, corre. Eu preciso comprar um kit. Tem esse aqui mesmo. Você precisa de permissão. Então é. Aí vai começar em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começou. Aí esse mapa de novo. Vamos lá. Agora eu prometo que eu não vou morrer. Ó, você tá ali do meu lado. Calma, você ali. Bugou. Só eu que tô aqui? Só. Eu vou ficar aqui então, vou ganhar um jogo só. Aí você sabe que eles vão criar ponte e vão subir até aí. Meu Deus, errou. Sobe aqui, pega minhas coisas ali embaixo na minha ilha. Tô indo. Tô aqui. Ninguém sabe que eu tô aqui. Isso aí é nice. Caralho, o molequinho dando um risco. Não, o cara vai roubar minha ilha. Não, o cara vai roubar minha ilha. Sou eu. Não, o cara entrou na minha ilha já. Sério? Calma. Mas já? Eu lembro quando o Mesquita foi invadir minha ilha. Yes! Lembra, Mesquita? Nossa, o cara tava full diamante, velho. Nossa, seu amigo, seu... Pão. Calma aí, deixa eu ver. Ela achou que ganha esse jogo. Ó, gente, tô quase acabando, hein. Eu buguei, fica assistindo aí, eu vou... Me dá visão, eu vou ganhar esse jogo, relaxa. Ó, só tem eu e mais dois caras. Você acha que eu vou ganhar? Certeza. Eu não tenho nada ainda, eu vou derrubar esse cara e vou bater ele. Ele vai subir aqui, eu vou ficar batendo nele. Aí eu vou derrubar ele. Mas então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Clique no gostei se gostaram muito. Adicione meus favoritos. Se inscreva no canal. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação. E fui!